Olá, queridos, a paz do Senhor. Eu gostaria de convidar você que faz parte do Ministério da Música aí na sua igreja a participar conosco do Retiro de Louvor e Adoração, O Som do Céu, que será realizado dos dias 29 a 31 de maio. Queridos, eu creio no nome de Jesus que esse final de semana será um final de semana poderoso e abençoado, porque estarão reunidos músicos da nação toda, do Brasil todo, para nós juntos levantarmos as nossas vozes em adoração ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quem estará ministrando nesse retiro são os pastores Luiz Hermínio, Jackson de Aquino, o pastor Marcos Salles, Rodolfo Abrantes e eu, pastor Cristiano. Querido, não fique de fora, faça a sua inscrição através do nosso site www.mevan.org.br. Deus te abençoe e nos vemos em maio, em nome de Jesus.